E a caravana SESI Cultural está hoje aqui em Casimiro de Abreu. E quem promete colocar a galera para dançar é a Sandra de Sá, um dos grandes ícones da música brasileira, uma das vozes mais marcantes e mais dançantes que nós temos em nossa cultura nacional de música popular brasileira. Nós vamos curtir muito e eu sei que você também vai. Como é que funciona essa parceria com o SESI, com essa caravana, trazendo esse show tão bacana para a nossa cidade? Essa parceria, a gente começou a traçar essa parceria em janeiro de 2014. E em janeiro nós fomos para a reunião e na reunião ficou decidido que teríamos um show em Casimiro de Abreu, na Praça Feliciano Sodré. E a gente teve algumas opções, né, de bandas e artistas. E chegou-se ao consenso de que a Sandra de Sá seria um bom nome para estar iniciando esse projeto em Casimiro de Abreu. Sandra de Sá, maravilhosa. Quando você diz iniciando, é porque vai ter mais caravana? Com certeza. O SESI ficou muito empolgado com a estrutura de Casimiro de Abreu. Nós levamos eles aqui na Praça Feliciano Sodré, levamos também na Praça Darcy Azeredo, levamos na Jadilson, aonde eles puderam ver que Casimiro de Abreu tem uma estrutura muito boa para esse tipo de evento e já deixou a gente à disposição, né? Se colocou à disposição para que nós ficássemos à vontade para fazer mais algumas parcerias, não só com shows musicais, como também com peças teatrais e outras coisas mais, como eventos literários. E a gente fica muito satisfeito, muito feliz em saber que a gente pode contar com a Firjan. É isso. É a Prefeitura de Casimiro de Abreu, junto com a Fundação Cultural de Casimiro de Abreu, fazendo ótimas parcerias, que sempre quem ganha é você, nosso telespectador, e é claro, a cidade toda, porque o show de hoje é um show de altíssima qualidade e por ser de graça é quase inacreditável. Uma Sandra de Sá na nossa cidade, um grande ícone da música brasileira. Vocês estão de parabéns. Muito obrigado, Fernando. A gente que agradece aí também o apoio do Eu Amo Casimiro de Abreu, está sempre presente nos nossos eventos, sempre colaborando com a gente, nos dando esse incentivo, essa cobertura que a gente sabe que não é feita só porque é o trabalho, é feita com amor, é feita com carinho, é feita com dedicação de quem realmente ama Casimiro de Abreu. Muito obrigado. E é por isso que eu sempre digo, eu amo Casimiro de Abreu. E você? Eu amo Casimiro de Abreu sempre. É isso, todo mundo ama Casimiro de Abreu, todo mundo ama Sandra de Sá. Os melhores momentos deste evento, inclusive entrevistas aí com vocês. Vocês vão poder curtir com o projeto euamocasimirodeabreu.com. Você vai poder curtir inclusive as entrevistas com vocês e os melhores momentos deste evento. Com a realização da Prefeitura Municipal de Casimiro de Abreu, no governo Antônio Marcos e pastor Zedequias da Costa. Com uma parceria da Firjan e SESI Cultural e Fundação Cultural Casimiro de Abreu. Com vocês, Sandra de Sá. Você deveria ter um brilho.
Thank you.
galera tá curtindo de montão. Tem o pessoal aqui que dança sem parar. Vocês são de onde? Vocês são de onde? Casimiro de Abreu. Daqui de Casimiro. É porque vocês estão em todos os shows. Estão todos. Tamo junto. Muito bom. Casimiro de Abreu tá bombando no show, João. Tá bombando, tá arrebentando. Tá botando de primeiro. Tô sabendo que vem Thiaguinho esse ano, até setembro. Thiaguinho, nós estamos fechados. Tamo junto. Mas e o show que tá rolando agora? Bom demais. De Sá manda muito, bom mano. Bom demais. Antônio Marcos, parabéns. Parabéns, Antônio Marcos. Tá mandando. Ó, o nosso projeto chama Eu Amo Casimiro de Abreu. Vocês amam Casimiro? Amo. Tá, eu amo Casimiro de Abreu. Antônio Marcos, tá 10, Vamos lá. Casimiro é tudo de bom. Estamos aqui curtindo aí a nossa BDR das antigas. E hoje tá aqui eu e minha mulher pra curtir tudo. Tudo de bom. Tá muito bom. Vocês são de onde? Somos de Salvador, moramos em Rio das Ostras, mas tamo junto. Parabéns à organização do show. Rapaz, nosso prefeito Marcão tá tudo de bom aí, viu? Valeu, irmão. Eu sou alto astral. Você é alto astral. Obrigada. Tá curtindo muito o show? Tô curtindo. A organização tá de parabéns. Tá de parabéns. É a primeira vez que eu tô vendo ela, tô gostando muito. Você é de onde? Eu sou de Niterói. E veio pra assistir o show. Pra assistir o show. Tá bombando então. Tá ótimo. A nossa cidade tá de parabéns. Muito. Adoro isso aqui. Passo carnaval aqui. Todas as festas aqui. Casimiro de Abreu tá sempre dando show. Dando show. Show e mais show. Eu amo Casimiro de Abreu. E você? Eu amo também. É isso aí. Todo mundo ama Casimiro de Abreu. Yeah.